seja muito bem-vindo ao programa Em Evidência aqui pela Masper TV. Lembrando sempre que o programa Em Evidência na TV tem o patrocínio de CDP, Consultoria em Direito Público, Kaisermac. Mais da metade dos municípios já optaram pelos produtos e equipamentos da Kaisermac. Revista Em Evidência na política e nos negócios, quem faz está em evidência. Você pode nos acompanhar também lá em Revista Em Evidência no Instagram e também no nosso canal no YouTube, Revista Em Evidência. E olha só, neste programa de hoje, a gente está recebendo aqui, tem a honra de receber hoje o prefeito de Barra do Ribeiro, prefeito Jair Machado, que vai nos contar como a enchente de maio impactou no seu município e também aí qual foram as medidas tomadas para contornar essa calamidade. Também vamos conversar sobre a nova indústria de celulose, a marcha para Brasília pela reconstrução dos municípios aqui do estado e o catamarã de Barra do Ribeiro. Prefeito Jair Machado, seja muito bem-vindo, prazer em recebê-lo aqui. Prazer é meu, cumprimentar a todos vocês, dizer que é uma honra estar aqui com vocês, poder representar o município de Barra do Ribeiro nesse trabalho. Prefeito, vou começar lhe perguntando, não tem como a gente escapar da questão das enchentes de maio, né? Como é que foi o impacto na cidade de Barra do Ribeiro, no município de Barra do Ribeiro, prefeito? Eu estava comentando há pouco tempo atrás, a Barra do Ribeiro foi afetada assim, pegou bastante água na nossa orla. É claro que não foi uma coisa assim tão forte como foi em Porto Alegre, como foi em Canoas, né? Eldorado do Sul, onde teve até óbito, inclusive, Barra do Ribeiro, graças a Deus, não teve esse problema. Mas sim, teve algumas casas que foram alagadas, na orla toda ela, na nossa orla da Picada, que é a nossa praia, né, a maior volume de praia que nós temos turística ali, foi bem afetada, algumas casas foram destruídas, mas graças a Deus nós tivemos perda de vidas, né, não tivemos algo assim, mas tivemos que retirar muitas pessoas das suas casas na beira Ribeirinho e na beira e na orla do Guaíba. Pois então, prefeito, lhe pergunto aí como é que foi a questão também das doações, né? Muita gente ali deve ter perdido quase tudo ou boa parte das coisas em casa, pelo menos não tivemos vítimas, né? Mas mesmo assim, e também ele já emenda a pergunta para a questão do retorno desses locais, né? Como é que fica também alocar essas pessoas? A questão das doações, funcionou? O pessoal conseguiu funcionou, ficar assistindo? Graças a Deus, a gente teve uma solidariedade muito grande, né? A população, não só da Barra do Ribeiro, mas do Estado do Rio Grande do Sul, fora do Estado do Rio Grande do Sul, do Rio de Janeiro, Tocantins. Opa! A gente recebeu um bitrem com alimento, colchão, enfim, de variedade de coisas, não faltou, realmente não faltou. A gente pôde suprir o nosso município, nós também estivemos ali, muitas pessoas de Eldorado do Sul, de Guaíba, que a gente colocou ali em Barra do Ribeiro, casas de pessoas conhecidas, receberam essas pessoas também nas casas, e a gente conseguiu a manter a alimentação e pessoas voluntárias fazendo aquelas Marmitas, exatamente, de comida para as pessoas. Então, foi assim uma solidariedade muito grande nesse momento. Triste, né? Mas, ao mesmo tempo, a gente viu que o ser humano ele ainda tem essa solidariedade. Tem essa solidariedade linda que foi esse trabalho feito. E, graças a Deus, a gente conseguiu suprir as pessoas. Toda a necessidade. Prefeito, vamos fazer o pessoal que está nos acompanhando, qual é a distância Barra do Ribeiro de Porto Alegre, quantos habitantes, base econômica, para quem está nos assistindo e ainda não conhece, isso. Já antes de nós continuar falando sobre a questão da calamidade, fazer um chamamento, isso. Então aproveitar a situação, tá, para conhecer Barra do Ribeiro. Claro. A Barra do Ribeiro é uma cidade, tanto como tem a produção de arroz, soja, né, tem o turismo também, que nós temos na beira do Rio Guaíba e também da Lagoa dos Patos. Ela pega o Lago Guaíba e a Lagoa dos Patos. Opa! Ela fica daqui bem pertinho de Porto Alegre, 60 quilômetros. Olha aí! Né? Já agora praticamente quase 100% duplicada. Né? Então, é fácil de chegar ali, uma cidade bem tranquila, bem hospitaleira. Né? E agora, infelizmente, deu uma estragada na nossa orla, mas já temos
Recuperando tudo para poder receber o nosso turista. Lagoa dos Patos também e Guaíba também pega junto, é? Pega as duas. As duas? Olha, imagina só a orla que tem por lá. Quantos habitantes tem em Barra do Ribeiro? Hoje nós estamos em torno de 13 mil habitantes. 13 mil habitantes. Isso. Cidadezinha tranquila, culinária, gastronomia. Isso. Que bacana, prefeito, que bacana. E ainda existem pessoas desabrigadas ainda em função das enchentes ainda de maio? Não, de Barra do Ribeiro agora todos eles já estão retornando para suas casas. Né, já estão, a gente fez aquele trabalho num programa de aluguel solidário, é um programa que existe uma lei, a gente criou, o município da Barra não tinha essa lei, a gente criamos essa lei agora para a Câmara, né? Opa, e a gente está deixando as pessoas que perderam seus imóveis, né, suas casas, que não foram muitos, mas em torno de 9, 10 pessoas, né, que perderam as suas casas, a prefeitura está disponibilizando um aluguel solidário por 1 ano, 6 meses, renovando por mais 6 meses, né, até eles conseguirem retornar ou reconstruir novamente as suas casas. É, aluguel solidário não tinha isso, mas enfim, isso é um programa federal. Federal, e aí que o município da Barra não tinha essa lei. E aí a gente fez essa lei agora, até o momento dessa enchente, a gente nunca foi necessário, né? Assim. E agora, com essa colapso aí, a gente criou a lei, né? E estamos ajudando essas pessoas, agora já estão entrando nas suas casas, até eles conseguirem reconstruir, conseguir voltar novamente. Né? Então, a prefeitura está dando esse aluguel solidário. Mas comparado, foi relativamente pouco, cerca de 10 pessoas? É, no máximo, nem sei se chega a 10. É. Que perderam suas casas. Que perderam tudo, né? Que a casa foi completamente destruída. Agora, claro, na Barra do Ribeiro teve em torno de 150, 200 pessoas que nós tivemos que retirar das suas casas por causa da água. Né? Mas tudo na orla, né? Sim, sim. Sim, que não tem grande concentração comparado com o resto da cidade, né? Exato, exato. Eu tinha feito um trabalho o ano passado, já de assoreamento do arroio. Nós temos o arroio Ribeiro, né? Que ele é a nascente direto no Sertão de Santana. Opa. E ele deságua no Guaíba. E eu já tinha feito um trabalho de assoreamento desse arroio ano retrasado. E isso ajudou muito, muito mesmo a evitar que mais casas viessem a ser alagadas. Fica a dica, hein? Fica a dica, esse trabalho está precisando aqui também. É verdade, aqui, eu tenho notado isso, porque o assoreamento é importante. Infelizmente, o nosso rio Guaíba, eu agora há pouco tempo fiz uma viagem de barco, a réplica do Seival, nós saímos de Barra do Ribeiro e fomos até o Uruguai. De Barra do Ribeiro ao Uruguai? Isso, de barco. Olha aí, gente. Uma réplica do Seival, que é o barco do Garibaldi. Do Garibaldi. Né, da Anitta. Né. E a gente foi até o Uruguai justamente para fazer a integração das águas, para ver se a gente consegue, com a força, unir as forças... Turismo. Estragar o arroio de Pelotas ali, Puxa, agora não sei o nome do arroio. Tá bem. Dragar o arroio de Pelotas, fazer a dragagem da Lagoa dos Patos em algumas partes e... Criar uma hidrovia. Facilitar esse transporte fluvial, né, que infelizmente está... Porque senão pode ficar muito raso, aí não tem como, né? Esse é importante do trabalho de dragagem. Exatamente. Imagina o turismo também, você sair de Barra do Ribeiro e ir de barco até o Uruguai. Fizemos 4 dias de turismo, inclusive o embaixador do Uruguai, de Brasília, seu Guilherme, estava conosco nessa aventura. Que aventura. Atravessamos todo o Rio Guaíba, todo o Lagoa dos Patos, Lagoa Mirim e depois o Rio Taquari, mas já lá de... Lá embaixo. Lá do Uruguai. Lá embaixo, já no lá Uruguai. Lá do Uruguai, já. Que maravilha. E lá a gente foi recebida muito bem e depois a gente retornou. Que baita passeio, imagina que atração turística, você ir de barco para o Uruguai, embarcando em Barra do Ribeiro. Agora é Rio São Gonçalo. Rio São Gonçalo. Isso, que a gente está fazendo um trabalho para desassoreamento desse rio, já desde o ano passado iniciou-se esse trabalho. Já, sim, né? Para facilitar a navegação, para liberar, o transporte d'água. Senão navios muito pesados não passam, não é isso? Porque se a gente for ver, eu sempre falo isso, né? Porque a gente fica, se eu ficar uma hora na beira do Rio Guaíba, olhando para frente, ou na Lagoa dos Patos, 3, 4 horas na frente, não vê um barco passar. Que desperdício. Desperdício, né? Não, desperdício. Quanta coisa você evita ali, né? Porque está pronto. Até só... Desassorear, porque o desassoreamento é muito importante. Sim. As pessoas vão ter que vir com outros olhos isso aí, porque a natureza está mostrando. Fica a dica, né? Não sei porquê, mas... O bairro, nossa, a Barra do Ribeiro, a Extremosa, era um bairro que qualquer chuva que desse, num volumezinho maior, não precisava nem ser nem parecido com essa. Menos da metade dessa chuva era água na cintura das pessoas.
Só para ter uma ideia. Bairro Extremosa. Com toda essa chuva que deu agora, toda, nenhuma casa entrou lá. Por causa do assoreamento. Por causa do assoreamento. Aqui já então falaram. Não precisa falar mais nada. É, então. Né? Eu só peço que faça reflexão aí, né? O prefeito está dando uma baita de uma dica que faça reflexão aqui para essa parte aqui também. Porque não adianta, não adianta. Senão, não, não, vamos fugir disso. Não tem vai, se não assorear, se não fizer a dragagem, vai dar problema de novo. Vai. De novo. E não vai precisar muita chuva para fazer isso. Pois é, exatamente, porque vai o solo do Guaíba vai subindo. Não, agora apareceu ilha para tudo quanto é lugar no Guaíba. Eu como sempre gostei de navegar. E sempre andei de barco e fui criado com meu pai com barco. O Rio Guaíba ele tinha uma média, eu me lembro bem disso, era na base de uma média de 3,20 m, 3,40 m d'água. Hoje ele não passa de 2,5 m. Olha só! A parte mais funda dele. Sedimentou o fundo? Pô, 1 m isso aí. É 1 m. Só numa partezinha ali pequena. Pois é. E essas partes que tem que ela é mais baixa. Né? Onde tem os bancos de areia, sim. Você cada vez vai. E aí essas embarcações maiores para utilizar o porto aqui, por exemplo, né? E qualquer embarcação, turismo, a gente vê e fica prejudicado. É de 3,5 metros para 2 metros, o prefeito navegava com o pai. Questão de 50 anos aí, mexeu 1 metro na água. Que barbaridade. Prefeito, como é que está a situação da limpeza pública da cidade aí depois dessa situação toda, prefeito? Agora a gente está na parte... Porque o que acontece? O nosso rio ainda está muito cheio. As águas não cederam muito, né? Estão cedendo muito devagar, né? Bem aos poucos. O vento sul, ele represa a lagoa, ele bota a água para dentro dos municípios, com a Barra, Guaíba, Porto Alegre, mesmo problema. E isso dificulta um pouco. Agora ela começou a dar uma baixada e hoje a gente já fez uma limpeza bem expressiva no município. Né? Já baixou agora nas ruas. Né? E agora nós temos na orla, dando uma ajeitada, uma limpada. Né? O que era de entulhos, já foi todo ele retirado. Então tá mais ou menos já bem adiantado esse trabalho. Bom, o prefeito já falou ali, né, do suporte ali, ele perguntar sobre as pessoas voltarem para casa, ali fornecido pela prefeitura, juntamente com as secretarias de obras e turismo também, né? O prefeito já estava comentando ali sobre a questão do aluguel solidário, né? Exatamente. E que outra situação, que a secretaria de obras e turismo também participaram dessa? A obras mais no recolhimento das pessoas, né? Algumas coisas de imóveis, deu para se retirar antes da água tomar conta. Ah, sim. A obra fez esse trabalho. E a Secretaria de Assistência Social que fez essa parte da alimentação, a parte de cestas básicas, enfim. Nós tivemos lá um salão paroquial lá da igreja, onde a gente fez um trabalho de acolhimento das pessoas, sempre em torno de 80, 70 pessoas que a gente abrigou. Sim. Mas eu não tenho aqui agora os dados certinhos, mas, se eu não me engano, foram 400 e poucas pessoas que a gente... No total, além dos abrigos, as casas. Sim, né, sim. Que trouxeram pessoas no auge da crise. De Eldorado, até de Camaquã, até de Pelotas veio gente para ali. Pois é, e Eldorado foi muito atingido e fica muito, perto ali, né? Muito, fica pertinho, 40 quilômetros. Tiveram que dar o apoio. Um apoio, sim, porque não tinha nem aonde colocar. Pegou também ali Santa Rita, ali em Guaíba, né? Ah, o bairro de Santa Rita ali pegou muito violento. A Coab e a Santa Rita, o bairro junto, tapou, já. E até agora tá complicada a situação ali para Eldorado do Sul. Está complicado ainda, muito complicado. E a questão dos acessos ali para a cidade, ficaram prejudicados também, prefeito? Ah, ficou. Porto Alegre ficou isolado, né? Praticamente ficou, acho, em torno de 10, 15 dias, isolamento total, né? Só de helicóptero mesmo. Que coisa séria, foi, né, muito, prefeito? Violento. Bom, eu acho que realmente, né, não se tinha visto, não se esperava, não se tinha visto nada parecido. Prefeito aí que já navegava antes, que conhece aí as águas, não tinha visto. Uma hora a natureza também cobra conta também, né, prefeito? É verdade. Não adianta, ela vai vir buscar o que é dela. Se a gente não cuidar e não preservar e não fazer esse assoreamento, aí as pessoas começar a olhar com outra visão, com outro olhar para nossas águas, vai complicar. Vai avançar de novo. Vai avançar de novo. A população aumenta muito, né, e a coisa tem que acompanhar. E também, né, o pessoal também vai habitando locais ali. Vai também pegando a área que não é para pegar, também. Sim. Tem isso também. Também isso, né? Só que o assoreamento, ele é... Fundamental. Isso aí não se discute, né? Não vão escapar disso aí, se não fizerem isso. Eu já mostrei isso aqui na Máxima TV. Não vai ser, por exemplo, nós tivemos uma enchente parecida com essa aí em 41. Isso.
E agora em 2024, mas não vai levar esse tempo aí, com certeza. Mas o ano passado já teve ali setembro também. Eu tive uma enchente violenta em setembro, onde me levou lá os moles, levou meu farol, levou o trapiche. Ah, é? Eu não tinha terminado ainda agora. O concerto. O concerto é de setembro. Aí a gente construiu lá os moles, depois vamos falar sobre o velejar, solidário, né? E construí os moles, construí um farol na entrada do Arroio Ribeiro. Estava novinho. Eu inaugurei ele. Na segunda semana de julho do ano passado. Do ano passado. Em setembro. Levou. Levou. E agora, prefeito? E agora eu estou reconstruindo ele. Está quase pronto, veio essa, mas só que essa não levou. Ah, bom. Ao menos os moles. Deixa em paz os moles. Ficou lá. E o nosso farol. É, tá, e os trapistas não estavam prontos, então. Sim, já tudo não bem. Não tinha terminado eles ainda, então ficaram lá. Né? Tudo mas, bem. Não, porque é turismo também, segurança também para navegação. Estou vendo, é setembro. Do ano passado, e agora, em maio. E a tendência é ficar encurtar cada vez mais. Né? Exatamente. Porque não tem como. O clima mudou. A natureza em si já está. É, está mudando. Já está aumentando as águas. É. E agora, se não desassolear e deixar como está, vai invadir de vai novo. Ser bem preocupante. Maravilha, a gente vai fazer nosso primeiro intervalo, mas você não sai daí que em seguidinha a gente segue conversando então com o prefeito de Barra do Ribeiro, Jair Machado, aqui no programa Em Evidência na TV. A gente já volta. Estamos de volta com o programa Em Evidência na TV, aqui pela Masper TV, sempre agradecendo a sua audiência, agradecendo o seu carinho, a sua participação. Lembrando que o programa Em Evidência na TV tem um patrocínio de CDP Consultoria em Direito Público. Kaisermac, mais da metade dos municípios já optaram pelos produtos e equipamentos da Kaisermac. Revista Em Evidência, na política e nos negócios, quem faz está em evidência. E você também pode nos acompanhar no nosso canal no Instagram, Revista em Evidência, @ Revista em Evidência, e é claro, se inscrever lá no nosso canal, lá no YouTube também, né? Ativar a notificação, fazer a inscrição para receber as novidades e dar aquele like para a gente lá no Revista em Evidência no YouTube. Hoje eu estou conversando com o prefeito Jair Machado, prefeito de Barra do Ribeiro, que também, né, não deixou de ser atingida aqui pertinho de Porto Alegre, que não tão quanto municípios como Eldorado do Sul, mas também teve ali os seus prejuízos em função das enchentes de maio. Prefeito, vou começar ali perguntando nesse segundo bloco aí os serviços disponibilizados pelo caminhão Agência da Caixa Econômica Federal. Serviço importante também. A Caixa levou um caminhão com os serviços, como se fosse um banco dentro do caminhão. Como é que é isso, prefeito? Exato. Ele começou agora, semana passada. Esse é um projeto da Caixa Econômica Federal. Como a Barra do Ribeiro não tem, só tem uma lotérica, né, que é da Caixa Econômica Federal, e o pessoal, a nossa população teria que se deslocar ou para o Sertão de Santana, que tem uma agência, ou Guaíba. Uhum. Mas aí começa... Exatamente, para poder se informar, fazer esses benefícios do governo que estão passando o pessoal da enchente. E eles, então, tiveram essa ideia de colocar um caminhão montado, a Caixa Econômica montada, com todos os serviços deles. Só o que eles não têm ali mesmo é trabalho com dinheiro, vivo, né? O restante tem todo o trabalho e a população pode se informar, pode tirar suas dúvidas a respeito dessas verbas que o governo federal está passando para a população, aqueles 5.100, para saber como fazer, como se cadastrar, como... Facilitou a vida da população, claro, né? Muito facilitado. Imagina sair de lá nessa situação. Sim, o pessoal já está com problema financeiro. É. Né? Já passou por um problema gravíssimo. E ainda tem que se deslocar para um outro município, passagem, dinheiro, enfim, tudo, dificuldade de sair de casa. Então, isso foi um trabalho legal, bacana mesmo, da Caixa Econômica Federal, que está dando uma mão muito boa para a população, principalmente a população carente, que precisa desse benefício. E continua lá o caminhão na Caixa? Continua, eles vão ficar por 30 dias. Opa, tá aí, bacana, parabéns aí para a nossa Caixa Econômica Federal. Falando nisso também, vou lhe perguntar, prefeito, sobre a distribuição de cestas, né, que retornou via programa de aquisição de alimentos para a família cadastradas no CAD. Pedi para o prefeito explicar exatamente como é que funciona isso, prefeito. Esse ali, as pessoas que são cadastradas, elas recebem mensalmente. Mensalmente, isso é normal, é um programa já que tem na assistência social. E o pessoal que foi atingido
né, pela enchente, esses receberam e estão recebendo ainda, inclusive, né? Cestas básicas até que eles consigam, né, organizar suas moradias, suas casas, aí independente de estar ou não em algum problema federal. Sim. Então, isso aí a gente trabalha com eles, estão trabalhando desde o início da enchente, a gente tem atendido essas pessoas com cestas básicas, inclusive a gente ganhou muitos colchão, um acolchoado, coberto, todos eles receberam os colchões, né, porque quem não conseguiu retirar, perdeu tudo. Já era, não tem o que fazer. Praticamente todos eles, né, a gente conseguiu doar esses colchões e as cestas básicas para as pessoas carentes do município, que tenha o CAD único, né, esses recebem, né, mensalmente uma cesta básica do município e muitas vezes até a gente recebe até por doações também. Né? Sim. A economia de Barra do Ribeiro, prefeito, qual é a base econômica da cidade? Prefeito? Hoje nós temos ali em torno de 3 milhões por mês. Né? E a nossa arrecadação em torno de 34, 35 milhões por ano, né? É o nosso. E qual é o setor da economia da cidade? Ali a Barra do Ribeiro, ela vem além da agricultura. A agricultura. Ela tem a silvicultura, né? Tem o horto florestal lá da CMPC, né? Que é grande ali, deles é muito eucalipto, né? Bastante. Ah, é verdade. A produção de eucalipto, né? Temos algumas indústrias, não muito grandes, né? Mas tem uma ótima notícia para falar daqui um pouquinho mais sobre a CMPC. Né, então é mais agricultura mesmo, turismo, né, o turismo melhorou bastante nos últimos anos. Agora a gente conseguiu fazer um trabalho muito bom dentro do turismo. Nós temos ali o Renato Borghetti, né, com a sua fábrica de gaiteiro. É, a fábrica de gaiteiro da Barra do Ribeiro. Levou o nome da Barra do Ribeiro para dentro de todo o país e fora do país. Verdade. Né? Então melhorou muito a parte turística do município, né? Isso é uma arrecadação muito boa também que vem ajudando bastante. Já fica o convite aqui para o pessoal. Já fica o convite. Quero ver a construção lá do trapiche, lá pronto, o farol de o novo. O Renato Borghetti, ele faz agora, ele já é o segundo, vamos para o terceiro encontro de gaiteiros. Internacional da gaita. É um encontro, já vai ser o terceiro agora em dezembro. Nossa, né? Isso aí atrai... Isso aí mexe com todo o país e México, como é internacional, vem de gaiteiros de todo, muitos lugares da Itália, da Alemanha, da Argentina, enfim. É um encontro de gaita mesmo. Internacional. Todo, internacional. Que maravilha. E, prefeito, vamos falar também das atividades que vão acontecer no dia D, reconstruir. Como é que é isso, prefeito? Dia D, reconstruir. A Barra do Ribeiro, como ela não foi tão afetada, né, pela... Como eu falei, assim, foram poucas casas que se foram destruídas ao total, né? E a gente fez esse aluguel solidário. Sim. Né? Então, praticamente as pessoas já estão retornando para suas casas, já estão nas suas moradias, 95% das pessoas já estão. Já voltaram? Já retornaram. Então, o reconstruir agora seria mais mesmo a parte da orla, estradas do interior que afetou bastante. Ah, sim. Né, isso aí, muito estrago, bastante estrago, porque criou muitos, eu chamo de... destruiu a terra, né, mas mexeu com a água, criou... Sim. Fugiu o nome agora. E então, essa reconstrução do interior, a gente está fazendo, a CMPC, Celulose Irlandesa, tem nos ajudado bastante nesse ponto. Inclusive, nos cedeu agora uma caçamba, uma reta para ajudar nesse trabalho. Opa! Pois eu ia lhe perguntar, muito importante. Né? Tem a instalação de uma nova indústria de celulose no município? Exatamente, essa é a parte que eu queria lhe falar, né, que a gente está sendo contemplado, né, por uma nova fábrica de celulose, inclusive é uma fábrica modelo no mundo. Opa! Ela vai ser em torno de 28 bilhões de reais de investimento. E vai ter em torno de 6 a 7 mil empregos direto. Olha aí! É uma fábrica muito importante dentro do horto florestal da Barba Negra,
que, que já é da CMPC. Sim. E essa sai na Lagoa dos Patos. Parabéns, prefeito. Porque isso é importante, porque eu comento aqui também a questão do desafio dos prefeitos. Vai modificar bastante nosso. Exatamente. Não, e desburocratizar também, porque tem a questão da locação, dependendo, né? Se tem, sabe que muitos anos teve a burocracia para você instalar uma empresa que afugentava os investimentos, né? Sair demorava, licença. Barra do Ribeiro, então, superou, agilizou esse Graças processo? Graças a Deus, agilizou. Agora estão nesse trabalho, justamente agora, né, a gente assinou a carta de intenções de protocolo, né? Carta de intenções. E agora estou na fase de solo, teste do solo, estou na parte ambiental, que leva em torno de um ano e meio. Sim. Nesse tudo, e logo após, então, já começa a construção da nova fábrica. Geração de impostos também para o município também. Ah, né? Isso aí já chega a brilhar os olhos, porque muda o município. Claro que a gente sempre fala, vem o. Sim. Tem o ônus e o bônus, né? Sim. Mas quem quer crescer, quem quer evoluir, tem que estar preparado. E tem que ter os cuidados e tal, exatamente. Questão ali ambientais, né? Dentro dos critérios todos. Exatamente, vai ser muito bacana, eles vão fazer um, inclusive ali vai ser uma das coisas importantes, que eles vão fazer um canal, né, dentro, cortando o horto e indo até a lagoa, para os navios entrar dentro do horto, carregar a celulose e ir para Rio Grande. E sair para Rio Grande. Ali já vai ser uma dragagem, já gente, vai ser um trabalho. Olha aí. O catamarã, que aí entra o catamarã. Não, e o custo também, exatamente. Né? Exatamente. Aí entra o catamarã, levando o pessoal do Barra do Ribeiro, de Guaíba, para a fábrica de catamarã. Para tirar da estrada. Essa fábrica deve ficar em torno, por água, uns 15 quilômetros, mais ou menos, da sede do município. Ela é bem afastada. Ela não é que nem Guaíba, dentro do município. Ah. Ela é bem afastada, ela vai ficar por terra ali uns 10 quilômetros de distância da sede e uns 15 quilômetros de distância por água. Que maravilha. Eu ia perguntar sobre a questão do catamarã, né? Viabilização do catamarã. É esse mesmo que a gente tem aqui? É o mesmo. É o mesmo Akatsu. Akatsu. É isso aí. Que maravilha, prefeito. Ah, é um sucesso, cara, porque é um sonho de todo mundo já desde que eu venho de uma reeleição, né? E desde o meu primeiro mandato, eu estou batalhando e lutando para esse catamarã vir para a Barra do Ribeiro. Né? Porque isso é que o custo do transporte diminui muito pelo hidroviário. O professor falou uma coisa assim, muito... Eu até nem assim, o custo-benefício. Né? Porque a tranquilidade de uma pessoa pegar um catamarã e vir para o trabalho, ou do trabalho para casa, pra casa, é outro mundo. Agora mesmo, vou sair daqui. Poupa agora, tempo. Agora eu peguei um trânsito fechado aqui e levei. Não tem mais. Eu levei mais tempo dentro de Porto Alegre. É verdade. Para vir até aqui do que da ponte do Guaíba até Barra do Ribeiro. É. Entendeu? E cada vez então, pior. Imagina agora um catamarã sem nada, trancando a frente, tranquilo. Um passeio bacana. Um passeio maravilhoso. Paz, já. É espetacular. Não, é isso aí. Gente, a gente explora muito pouco. Eu não esqueci da frase, ele ficar olhando ali duas, três, quatro horas, não vê um barco passando essa imensidão que a gente não vê o outro lado das lagoas e não explora nada. Fica nada, aquilo ali parado. Nada, tá ali pronto. Não pronto, tem, pronto. Não tem patrona para uma rua. Gente, não tem nada. É só usar, gente. É só aproveitar. É verdade. Mas fica a dica. Olha, pouca gente fala isso, prefeito. É verdade. Vou lhe perguntar sobre a questão também da Casa da Mulher, que fornece aí também um apoio para o público feminino. Isso é importantíssimo. Isso, né, é um projeto que a gente criou lá no meu primeiro mandato. Né, e a gente via a dificuldade das mulheres, né, em poder se comunicar. Assim, vai numa delegacia de polícia fazer uma queixa uma ocorrência. Uma agressão, né, em casa, uma ocorrência, enfim. Vai numa polícia, normal, uma delegacia de polícia, chega lá, tem um inspetor de polícia, elas se encabulam. Sim, sim. Isso sem falar quando tem que fazer alguma coisa para uma lesão, para uma Exatamente. Violência. Então, né? A Casa da Mulher, ela recebe essas pessoas, normalmente as mulheres, né? Sim. Ela é formada só por mulher, até o motorista do carro é mulher. Sim, para deixar a mulher bem à vontade, para não ter intimidação, o problema dela, dentro de casa, enfim, o que está acontecendo, ou no serviço, ou sei lá onde for. Sim. Algum problema, assim, que a gente possa ajudar. E a delegacia da Barra do Ribeiro também colocou uma mulher, inspetora de polícia, para poder atender aquelas pessoas que a Casa da Mulher mandava para lá, que tinha que ir para fazer ocorrência, ou fazer alguma coisa, um trabalho assim, em cima disso. Sim. E, olha, deu resultado. Deu muitas pessoas, mulheres procurando. Olha só. Inclusive, coisas que a gente nem imaginava, né, que podia ter. Pois é. E as pessoas começaram a passar para não, vai lá, que lá funciona, eles vão te ajudar.
E aí as coisas, a violência contra a mulher é muito grande, a gente não tem noção do que tem, né? E aí agora a gente vê o interior, que é uma coisa que a gente que é escondido, que a gente não sabe. É velado, né? É muito, muito preocupante. Muito grande. Isso ajudou muito, está ajudando muito as mulheres. Que bacana, né? É interessante mesmo, prefeito, porque a gente pensa assim, a Barra do Ribeiro não precisa, né? Município pequeno. Engana. Pois é, gente. Fica a dica, viu? Acho que qualquer município devia ter realmente... Inclusive, muitos municípios já nos visitaram... Para saber como é que funciona. Para ver como é que o trabalho funciona, né? Para poder implantar nos seus municípios, que vale a pena. É um trabalho sério, ao mesmo tempo triste. A gente teve um aumento do feminicídio, que infelizmente. Os anos que nós estamos passando agora, né? Não era para existir mais essa violência. Não, essa não era para falar mais sobre isso. Mas acontece. Está muito forte. E acontece de maneira que por não ter uma estrutura formada só por homens, muitas vezes. Do lado da nossa casa está acontecendo coisa, a gente não fica sabendo, e a mulher, por medo. Com medo de falar, de não ter falar, apoio. Exatamente, por medo de não poder ser pior ainda. Às vezes piora a situação, a gente sabe como é que funciona. Ter um lugar que ela possa ser acolhida, ouvida, né? E Barra do Ribeiro aí tem a delegacia, tem essa delegacia e tem Brigada Militar também? Exatamente, tem a Brigada Militar e tem a delegacia. Né? E tem a delegacia e polícia. Mas me parece ser uma cidade muito tranquila em termos de violência. Ela é tranquila, de violência. Tranquila. Graças a Deus tem alguma coisinha pequena. Sim, sim. Né? Para criar os filhos, escolas, estrutura ainda podemos municipal. Podemos sair na rua de novo. Sair na rua para criar os filhos, fica o convite para o pessoal que quiser. Às vezes encontra a pessoa ainda bate uma palminha, que tá com... ficou uma cadeira na rua. mas claro que tem o vandalismo, não adianta, a gente não escapa mais hoje em dia, infelizmente, nessa... a droga, o álcool, está muito violento na parte mais... Olha, tranquilo, uma cidade tranquila. Que coisa bem boa. Graças a Deus. A estrutura da educação também, escola municipal, isso, prefeito? Nós temos 3 escolas municipais, 2 estadual e 2 particular. Opa! E a creche também tem creche, a questão tem de... Tem 2 creches municipais. Tem 2 creches municipais, E agora, inclusive, está vindo uma verba federal para a gente construir uma creche maior, né? Que vai acatar todas as crianças numa creche só. Mas que bacana, porque hoje em dia também as mulheres também, né, trabalhando, todo muitas vezes... trabalhando tem onde deixar seus não filhos. Não tem onde deixar os pequenos aí, tem que ter esse apoio da prefeitura também. Exatamente. Que bacana, prefeito, parabéns. Bom, a gente vai, já está terminando agora o nosso segundo bloco, mas ainda tem mais um bloco, ainda tem mais assuntos para falar, ainda vou conversar com o prefeito Jair Machado sobre a marcha dos prefeitos em Brasília, também essa situação, né? Cada vez mais aumenta a atribuição das prefeituras, a responsabilidade nas costas dos prefeitos e aí também, às vezes, aí para a verba, ninguém diz onde é que vai sair, né? Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso com o prefeito Jair Machado de Barra do Ribeiro, um instante só. Estamos de volta com o programa Em Evidência na TV. Seja muito bem-vindo se você se conectou agora. Lembrando sempre que o programa Em Evidência na TV, aqui na Masper TV, tem o patrocínio de CDP Consultoria em Direito Público, Kaiser Mack. Mais da metade dos municípios gaúchos já optaram aí pelos produtos e equipamentos da Kaiser Mack. Na política e nos negócios, quem faz está em evidência. E você pode nos acompanhar também, @revista em evidência no Instagram e também Revista em Evidência lá no YouTube. Se inscreve, ativa a notificação e dá aquele joinha pra gente lá no Revista em Evidência no YouTube. Hoje eu tô conversando com o prefeito Jair Machado, prefeito de Barra do Ribeiro, que também está na versão impressa. Olha aqui, ó, deixa eu mostrar aqui. Tá aqui, ó, saiu matéria com o prefeito Jair Machado aqui na Revista em Evidência, revista também impressa. E você pode ver aqui na Masper TV também o programa Revista em Evidência na telinha. Prefeito, a gente estava conversando, vamos para esse último bloco agora, a gente estava falando ali sobre a questão da marcha dos municípios, né? Tem a marcha dos prefeitos, marcha dos prefeitos para Brasília, mas teve em função das enchentes uma marcha dos prefeitos gaúchos que foram lá para Brasília também. Tem aqueles pedidos que a gente já sabe, né? Agora tem a reforma tributária, eu já vi uns colegas aí preocupados, aí prefeitos preocupados com a questão da distribuição tributária, né? Mas teve aí também a marcha para a questão agora, emergencial desse momento agora, para uma ajuda federal para o Estado em específico, prefeito? Sim, eu não pude, infelizmente, estar na marcha dos prefeitos, né? Foi agora em junho, né? Por motivos que eu estava com muita atenção no município por causa das enchentes, então a gente não participei da... Mas participei agora, semana passada, do encontro dos prefeitos do Rio Grande do Sul em Brasília,
né, um programa feito pela CNM, né, o Paulo de Costa, que é o presidente, Florívio Gaúcho, a Cris de Mariano Pimentel, né, que sempre tem feito um trabalho muito bom em parceria com os municípios, sempre protegendo os municípios, né, e realmente os nossos municípios, eles perderam muito, perderam em torno de 25% a 30% da arrecadação, né, o FPM ele prejudicou realmente os municípios, né, fundo de participação, né, e a gente foi lá reivindicar isso junto com os prefeitos, deu em torno, nós temos 497 municípios do Rio Grande do Sul, se não me engano. Isso. Né, e nós estávamos lá em torno de 750 a 800 pessoas, junto com os vereadores e outras pessoas que foram acompanhar esse trabalho. Então, nós estávamos em torno de 800 pessoas em Brasília, reivindicando isso, junto com a CNM, junto com o governo federal, para que a gente consiga, né, encerrar nossas contas, que agora é final de mandato, pois mas é essa ainda, né, com problema financeiro. Os municípios perderam e muito, né? E a gente foi lá reivindicar, né, porque a gente conseguia alguma coisa em cima disso que possa nos salvar. Pois é, e tem que ser rápido, né? E tem que ser rápido, é para ontem, né? Mas eu acredito que vai dar certo, que a gente fez um trabalho bom lá de pressão em cima do governo, né? Sim. E, inclusive até para as pessoas também que foram afetadas pela... principalmente na agricultura. Ah, né? É verdade. Nosso agro foi muito prejudicado. E que né? distribui renda para o resto do país, né? Exato. Agora a gente só está pedindo uma ajuda que a gente tanto ajuda. Exatamente, né? Que deixa as pessoas ao menos poder sobreviver. É. Né? E o prefeito, olha... Porta do prefeito, principalmente cidade pequena, ninguém vai bater lá no governador Eduardo Leite, nem no presidente Lula. É na porta do prefeito, é ali. Tudo acontece no município. É município. É município. O ente federado é uma fantasia, uma fantasia. A vida, a escola, ali o posto de saúde. Tudo cai no prefeito, né? Na prefeitura e na cidade. É na cidade. E aí agora, com essa. A coisa já vinha apertada, né? Pois e agora, é. Com essa enchente que deu aí, com essa... Imagina, comércio todo foram varridos. Né? É que tem, para o pessoal entender, tem impostos que são arrecadados pelo município, mas que vão para Brasília, né? Exato. E depois... É, o FPM, o Fundo de Participação, pois é. O ICMS... E aí volta pequenininho. É, eu só imagino uma coisa, um comércio. Tá. Ele foi destruído. Tá bom. A água levou. Não tem, fechou. O que o cidadão aí, que é dono do comércio, vai fazer? É. Ele vai reiniciar? É. Como? É. E aí ele já não vende. Ele não vende, não tem ICM. Não. O município não recebe. Todo mundo é uma engrenagem. E aí o serviço do município fica um. Assim, uma engrenagem, quando o município está bem, ele vai rodando Sim. bem, Sim. Ele pode vir ao contrário. Sim. É o que está acontecendo agora. Porque de onde é que. Parou. Pois é. Entendeu? E o serviço tem continuado. É muitas indústrias, muitos comércios que foram afetados. Muito, não foi pouco. O Rio Grande do Sul está passando uma dificuldade muito séria. E a gente vai ter questão do desemprego também. Questão do desemprego, porque quando eu falei, por exemplo, esse comércio que tinha 5 ou 6 funcionários, 10 funcionários, ele fechou. E a gente está falando, às vezes, de 5, 10 famílias. É, 5, 10 famílias ali. Um comércio só, no mercadinho ali. Milhares de pessoas. É. Outros que vão continuar, mas vão ter que diminuir 50%. É. Da sua fatura, vai ter que te botar, vai sair gente. E a gente não pode deixar morrer esse assunto, né, prefeito? Porque daí no resto do país começam a acontecer outras coisas e começam a minimizar. Exato. E achar que Sim. é só dar uma olhada pelas estradas, gente acampado na beira das estradas, famílias inteiras, coisa mais triste. Sim, até o mês passado o Rio Grande do Sul estava à frente de tudo, né? Estava com um estágio de calamidade, vamos dizer assim, né? E hoje, já tá, se tu parar, já começa a ficar em segundo plano. Começa em segundo plano. Daqui a pouquinho, não precisa exatamente, mais Exatamente, já foi, já passou. A gente vai durar mas muito. Mas a fome e a necessidade continua. É. E cada vez pior. É verdade. Porque no primeiro momento, todo mundo é solidário. Era o salvamento, era a doação. Todo mundo salvamento. Vamos lá, vamos ajudar. Bom, agora ajudei, botei Sim. de pé, deu agora, Sim. então... E agora? Mas a família da continua sem nada. Bem, sem a casa, sem o emprego, a empresa fechada. É muito preocupante. É, e a gente ainda não mediu ainda o que, Isso que né, é o prejuízo. Não é coisa para uma semana, duas semanas, é coisa para meses. E não pode deixar morrer, isso e é importante. E não pode deixar morrer. É verdade. E agora é a hora do pessoal... Do governo federal. Do governo estender mostrar, a mão. Mas a gente participa desse bolo, leva muito dinheiro para Brasília, para a redistribuição. O Rio Grande do Sul tem uma participação, muito. O prefeito falou na agricultura, não é verdade? É, mas... Então agora é uma hora, a gente precisa agora de uma mão aí, né? É, agora está na hora desse também dar uma retribuída aí Exatamente. Também, né? Melhorar, que é
Necessário mesmo. A gente está indo para toda... A gente tem transmite por via satélite, sinal aberto para todo o país. Então, só para o pessoal aí do resto desse paizão afora entender aqui que não é coisa de... Não é papo furado de gaúcho, não, gente. Não é, não. A coisa foi feia. Está feia ainda. Muito feia. Está bem feia, vai demorar muito tempo. A gente agradece toda a ajuda, mas ainda vai precisar muito ainda. E a gente está fazendo esse apelo para o governo federal. Verdade. Prefeito, vamos falar de coisa boa, prefeito? Vamos falar aqui, né, daqui a pouquinho já o programa já está indo para o final, mas eu quero saber como é que está o andamento da organização do Velejaço. É, esse é, um trabalho feito, vai ser o quarto Velejaço, é o Velejaço Solidário, que chama, né? É o quarto que eu estou fazendo agora. É, tive que mudar a data, porque sempre era na segunda semana de julho, que seria agora, nesse final de semana. Né? Mas como o negócio está enchente, né? Destruiu muita orla lá, a gente ficou ruim de fazer esse evento agora. Sim. Onde as pessoas ainda estão voltando para suas casas, estão organizando a beira da praia, estamos limpando. A gente passou para 17 e 18 de agosto. Né? Isso é um programa feito, foi uma história bem, não sei se dá tempo de eu... Por favor, de eu claro, colocar. Tem um tempo, sim. Isso aí surgiu numa parte até negativa, vamos dizer assim, da navegação. Como assim, prefeito? Teve um médico, velejador, no município, lá andando com o seu veleiro e foi assaltado. Né? Lá, bem próximo da Barra do Rio, bem próximo onde vai ser ali a CMPC. Né? E aí ele conseguiu entrar em contato com o rádio amador dele e tal. E um amigo que eu já conhecia há tempo atrás, o Christian, que é navegador e é piloto de avião, era 3 horas da manhã e meu telefone tocou. Aí eu fiquei pensando, será que não é alguém pedindo alguma coisa? Pois é. 3 horas da manhã, é prefeito? Viu? Né? Como é que é, prefeito? Tocou aqui com o filho, doente, isso, prefeito. Me arruma aí um dinheirinho e tal. Aí eu digo, mas eu vou atender. Aí vai que seja alguém que precisa, né? Sim. Aí levantei, peguei o telefone, já tinha caído a ligação, liguei de volta. Aí fui ver o Christian. Aí liguei para ele de volta e falei, ué, o que é que houve, Christian? Aí ele, não, gente, Marco, você é um sinistro aqui, assaltaram um amigo meu, um médico. Do veleiro, levaram o motor dele, levaram o que ele tinha no veleiro, num barco, e esse barco foi rumo à Barra do Ribeiro pela direção que ele viu. Ah, assaltaram o veleiro, roubaram o veleiro? Não, roubaram o veleiro, eles assaltaram o veleiro. O veleiro, assaltaram o veleiro, roubaram levaram as coisas o motor de do veleiro, que é o motorzinho de popa, que ele bota atrás, né? Sim. Levaram alguns mantimentos, gasolina, essa coisa sim. Assim. Sim. É vandalismo, né, cara? Sim, vandalismo, mais vandalismo. Pegaram e deixaram a mercê, não tinha vento de noite. Ah, e o veleiro ficou à deriva. A deriva, ficou ancorado ali. Bem, aí ele me falou isso aí para mim, eu entrei em contato com o tenente no mesmo tempo, na mesma hora me atendeu também. Foram até a entrada do arroio, que é onde eu fiz agora os moles e o farol, uhum. Né, e conseguiram identificar os assaltantes. Os assaltantes. E nisso aí eu falei assim para o Christian, Christian, agora que eu estou arrumando a horta. Eu estou preparando tudo aqui na Barra do Ribeiro para trazer turismo, trazer barco. Porque a minha intenção era sempre vir com os veleiros para a Barra, abrir, quando eu abri esse canal, que eu abri agora, que eu fiz esse canal que eu abri, eu já sorei todo ele e fiz os moles, é justamente para os barcos entrarem e ter aonde ficar, um porto seguro. Ah, né? Que bacana. E agora me dá esse assalto aqui, cara. Vai espantar as pessoas vai aí. Vai espantar tudo. Os caras de veleiro, eles querem paz, né? Querem segurança. Eles já ainda têm que fazer. Aí o Cristo falou, nós temos que fazer alguma coisa para reverter isso aí. Vamos fazer um encontro aqui para mostrar para esses pessoal aí, que vocês imaginavam assim, que faz as coisas erradas. Aqui. Que nós temos força, que nós vamos mostrar para eles que tu conseguiu recuperar o motor, tu conseguiu recuperar as coisas do veleiro, e vamos fazer um encontro solidário. Solidário, Velejaço. Vamos fazer, aí veio o nome, Velejaço Solidário. Cada veleiro trouxe uma cesta básica, trouxe um rancho, a gente fez a tainha na Taquara. Sim. Deu do primeiro Velejaço, diz o Cristian, o pessoal dos veleiros, que foi o maior encontro de todos os tempos no estado do Rio Grande do Sul. Olha deu aí. Deu 250 e poucos veleiros. Veleiros. E a Caixa Sul, com o seu Hugo Fleck, que é o presidente, ali, o diretor da Caixa Sul, foi de catamarã até a Barra, né, levou o pessoal todo, ali a parte política, algum deputado, eu vim junto, de Porto Alegre até a Barra, viemos de catamarã, e dali se criou-se esse evento, e cada ano ele está mais forte.
Que bacana. E, prefeito, para mim entender, aí vai ficar uma marina ali, como é que vai ser daí? Na verdade, não é uma marina. Não é uma marina. Não, mas... ali ficou. Eu fiz, como eu tenho o arroio, que chama Arroio Ribeiro, que é onde surgiu o nome da Barra do Ribeiro. Da Barra de Arroio Ribeiro. É isso. Ali eu fiz, como tinha desassoreamento, já tinha uma areia ali baixa, depois assoreado, eu criei um mole de 200 metros do arroio entrando para dentro do Rio Guaíba, né? Porque a lei ambiental, ela me autoriza até 200 metros, que eu posso fazer a licença pelo município. Sim, para fazer uns moles. Para fazer um trabalho, fizemos, todo ele com pedra. Porque daí represa, isso, né? Represa. O trabalho aí de molde. O mar que vem de passeio. Sim, ele tem a tranquilidade. Ele tem onde entrar, porque como o Rio Guaíba é de frente, ele é de frente para o leste, tá, né? A orla dele no verão tende a onda bater. E aí não deixa o não aí deixa, não tem. Sem como ele entrar. E o barco fica. Fica. Né, balançando, as pessoas não querem, querem dormir dentro do barco, né? Ah. Aí acaba não ficando ali. Ah. Como eu criei o mole, né? A entrada para dentro do arroio, o arroio é coisa de 30, 20 metros de largura, 30. Aí. Os barcos entram, tem calado para isso, os barcos entram para dentro do arroio, mansinho. Que visão, prefeito? Passa ali a noite, pernoitar ali. E as famílias vêm, são bem recebidas, então isso criou-se esse trabalho. Agora a gente doou para uma ONG, a ONG Biguá, que é uma ONG de... que incentiva a gurizada de caiaque, a velejar também. Eles fazem um trabalho social muito bacana. Nós cedemos uma parte para eles lá, que fica bem no encontro dos moles com o arroio. Eles colocaram a sede deles lá para dar aula para criança em turno inverso. Sim. De veleiro. Né, o Veleiro do Sul nos deu 4 optimistas, que é um... São optimistas, sim. Um barquinho menor. Um barquinho menorzinho para eles aprenderem. Eu gosto de velejar. Você gosta? Né? Eu gosto, gosto de velejar é também. É gosto de velejar. Os lasers também. Isso. Os laserzinhos pequenininhos. É, exatamente. E aí dão aula para gurizada, né, incentivos a gurizada ali, e ficou bem na entrada ali. Então, a gente não tem uma marina. Sim. Mas agora, o próprio pessoal que é da ONG Biguá vai fazer ali um local, o barco que é pernoitar. E encosta ali, vai ter segurança, vai ter tudo para descer. Não tem mais que resolver ali o problema. Deu. Que maravilha! Prefeito Jair Machado, prefeito de Barra do Ribeiro, olha, dando dicas sensacionais. A gente fala, né, as cidades ficam de costas aí pro mar, para a lagoa, para coisa. O prefeito já resolveu isso lá em Barra do Ribeiro. Já fiquei com vontade de conhecer, prefeito. Não, basta, porta aberta. E uma coisa importante que para falar, a gente não tem quase porto pro marco. Sim. Dentro da nossa orla do Guaíba. Nós temos Porto Alegre, o sócio dos veleiros. Depois, lá em Itapuã, que também está prejudicado pela não tem assoreamento, né? Está tudo assoreado, não tem porto. Vai encontrar um porto em Tapes. É verdade. Tem um clube de Tapes e deu. Então, acabou. Aonde a Barra do Ribeiro faz um lugar, pode chegar a tua família, chegar com vontade, chegar lá e estacionar o teu veleirinho, fazer uma compra. Parabéns. Passar um dia. Né? E junto com o Velejás tem a Tainha, sim, a Taquara, né? Que pegou muito também, bem. Também, também. Sai muito bem. Vou deixar o convite para vocês. Tá, um convite aqui, aí. Quando é que é o Velejás, presidente? 17, 18 de agosto. De agosto. E a Tainha? A Tainha é junto. É junto? É junto. Pá, tá aí, ó. Não é tem... para receber. O primeiro Velejás que eu fiz foi dentro do Covid, no auge do Covid. Aí os barcos, nenhum desceu. Ficaram tudo dentro dos seus veleiros. E nós levamos a Tainha até eles. Olha que maravilha, porque, prefeito. Cara, o Covid já estava marcado, tudo, e aí deu a parte dele. Mas aí deram jeito de... Mas a gente fez igual, mas só... E eles trouxeram o cesta básica, que era o mais importante, deu 5 mil quilos de alimento. Que maravilha. Prefeito, infelizmente nosso tempo está esgotado, quero agradecer, mas sensacional. Terminamos aí a entrevista, o programa em alto astral. Isso, espero aí que seja a primeira de várias, tá bom, prefeito? Oi? Obrigado, espero que seja a primeira participação aqui no programa em Evidência de Várias. Prazer em conhecer o senhor e um grande abraço lá para toda a turma lá de Barra do Ribeiro, tá bom? Obrigado, agradeço a Evidência por ter me recebido aqui, foi uma honra, um prazer estar aqui com vocês. Obrigado. Poder falar um pouco da minha cidade, que eu gosto tanto. Obrigado. A gente vai ficando por aqui, agradecendo também a sua audiência, o seu carinho. Muito obrigado, fiquem com Deus e até a próxima. Música